Manel? O que é que tu estás a fazer, Zé Manel? Não sei, estava aqui a mexer nas coisas. Tu sabes que hoje é um dia espetacular. Tu não sabes que dia é hoje? Que dia é hoje? Diz-me lá. Olha como é que eu estou vestida, adivinha lá. Como é que... Que dia é hoje? Tu hoje estás toda jovem. É o dia dos jovens hoje? Não, Zé. Então? Hoje é aquele Olha, dia é dia fantástico. De gravarmos o nosso programa. Também. Mas é aquele dia fantástico em que nós podemos fazer coisas muito giras. Ah, é? Tipo saltar, pular, sei lá. Tu não vês que eu até tenho uns ténis com brilhantes? Mas é o quê hoje? Dia da criança, Zé. Ah, pois é, o dia da criança, é verdade. Então, para lá, então não vamos aqui ao nosso estúdio. Então vamos fazer o quê? Vamos dar um passeio. Convidamos vocês a virem connosco. Vamos a um sítio onde as crianças e as famílias podem se divertir à grade. Bora? Bem, bora. Bora. Vamos lá. Venham connosco. Sim, vamos lá, então. Super ansiosa, Zé. O que é que a gente vai fazer? Vamos saltar? A gente vamos deve, pular. Que eu saiba, a gente vai saltar. E mais? O que é que vamos fazer mais? Vamos saltar. Acho que tem para lá umas coisas boas para a gente se divertir e brincar. E mais? Não sei, vai ser uma surpresa, não é verdade? Eu acho que vai ser uma coisa muito gira. Vamos lá que eu vou conduzir, que eu gosto de acelerar. E temos tudo? Tens telemóvel? Temos. Carteira? Sim. Convites do Curiacos TV? Temos, sim, senhora. Cadi? Ah, olá, Cadi. Tudo. Podemos ir, temos vamos tudo. Isto. Vamos lá. Então... Apertem os cintos! Ah. Já chegámos, Zé, vamos embora. Vamos foi embora. Num instantinho. Temos que ir, Zé. Comigo aconteceram uma maravilha. Zé, temos e chegámos! Ora bem! Maravilha! Já chegámos! Eu, a Sara e a Cadi. Ora bem, e temos coisas espetaculares para vos mostrar, não é verdade? Estamos aqui na Kid Zone, aqui um olha, espaço em Santiri da Zóia. Tenho que guardar a mala. Ah, ok, ok. Não vais de mala lá para dentro? Não. Mas sabes que eu tenho lugar para guardares a mala? Como é que eu posso saltar e brincar e pular com a mala? É verdade. Nós estamos bem? Aqui na Kid Zone, aqui em Santiri da Zóia. Uhum. Nós vamos estar aqui com a Mónica Fonseca. Ora bem. Que nos vai estar aqui a apresentar o espaço e vocês vão ver como é divertido. Exatamente. Lá, então. Vamos lá então. Venham connosco. Venham connosco. Então, Sara, já chegámos, não é verdade? Tu já estás a ouvir as crianças? Kid Zone, hã? Estás a ouvir? Já estamos pois a ouvir é, realmente já estava vamos a ver, lá ver vamos já lá fizeram ver. Uma festa e tudo bora para lá, nós vamos aqui lá. Para os apresentadores da manhã já tu não estás para jogos e brincar eu estou, e sim, saltar senhora. E pular vocês vão gostar do que vamos bora. Aqui conhecer vamos só ver se está aqui alguém em casa Dona Mónica oh, Dona... Olá Mónica, Mónica. Tudo bom bem? Dia como estão, tudo bem? Tudo bem Mónica, estamos aqui na Kid Zone porque hoje é dia da criança, uhum. não é? E claro, os pais e as crianças querem se divertir então pensamos vir aqui ter com você fizeram muito será... bem? Sabemos que há uma festa, será que o Curiacos TV pode entrar? Façam por mim bora, bora, venham vamos lá então bora lá não é verdade? Já estamos dentro da Kid Zone, né? E a primeira coisa a encontrar é a recepção. Exatamente. Onde temos aqui dois ajudantes. Ora muito especiais aqui para a Mónica, não é verdade? É verdade. Quem é que são? Quem é que são? É o então, Diogo. Temos o Diogo e a Camila, não é verdade? Olá, Diogo. Olá. Tudo bem? Tudo bem. Diogo, recepcionista aqui. O que é que faz um recepcionista aqui numa festa de crianças? Ah, eu pergunto o nome das crianças que entram, controlar aqui a entrada. E é isso. Elas vêm bem dispostas? Ah, sim, normalmente sim. Vêm felizes porque vêm para uma festa? Sim. E super entusiasmados, tipo nós, quando vimos fazer aqui a reportagem hoje? Sim, sim. Sim? Boa. E Camila, como é que é... a Camila não está só aqui na recepção, não é? Mas também ajuda por vezes lá dentro como monitora. Certo. O que é que faz uma monitora numa certo. Festa de crianças? Ora, auxilio ali a entrada e saída dos meninos. Eventualmente, casas de banho, entradas podem ser infláveis. Às vezes, quando são mais pequeninos, têm mais algumas dificuldades. Pronto, basicamente é garantir o bem-estar e que não se magoam. Boa, tu sabes que isto tem uma música fantástica. Espetacular, já estás ansiosa. Eles são bora muito lá. Especiais para si, na verdade, ajudam imenso lá aqui até no já, trabalho. Até palavras, já. Sem palavras. Maravilha. Então vamos ver aqui o espaço, bora lá. Dá para rir. Isto maravilha. É tu a correr, certo? E aqui estamos. Olha que espaço espetacular. Então é este aqui o espaço. Muito bom. Maravilha. Olha, podemos ir para ali, não é? Vamos então. Mónica, está na hora de nós irmos, mas eu não sei onde é que está o Zé. Você viu o Zé? Realmente, não. Onde é que ele está? Temos que ir à procura... A sério? Encontramos o Zé. Não, é que... A Mónica...
Mónica contratou-me para eu ajudar aqui a part-time, que está muito cheio, precisam de ajuda, então vou ficar aqui um bocadinho. Que cadeira é essa, Zé Manel? É a minha cadeira, então... É a cadeira do rei. Faz-me lembrar aquela cadeira que nós tínhamos antes no programa Manhãs TV. Agora cortaram-me, puseram uma cadeira pequenininha, eu quero uma coisa grande. Então arranjaram-me esta para mim. Então como arranjaram uma cadeira grande, eu vou ficar por aqui mais um bocadinho. Vais ficar? Já, diverte, Sara. A gente logo então, se Então a gente já se vê, Mónica. Ok, até já. A gente já se vê e a gente já se vê. Tchau, até tchau, já. Voltem sempre. Tchau. Maravilha, sejam bem-vindos ao Manhãs da TV. Então, vocês acabaram de ver uma reportagem que nós fomos fazer, muito especial. Hoje foi um início diferente aqui no Manhãs da TV. Nós costumamos sempre dar as boas-vindas e estamos na Curiacos TV e estamos a ser vistos um bocadinho por toda a parte. Bem, a verdade é que continuamos, mas hoje quisemos fazer uma apresentação um bocadinho diferente. Hoje nós temos vários convidados fantásticos para si. Já sabem que nós estamos de segunda a sexta-feira, sempre com vários convidados, projetos espetaculares que nós temos que dar a conhecer a todos vocês que nos assistem. E então, é sempre várias temáticas que nós abordamos. E hoje é muito agitação. Vocês dizem assim, mas no Manhãs da TV só tem um convidado ou dois, a gente queria mais. Então, olha, nós trazemos muitos convidados para si hoje e começamos, em primeiro lugar, por apresentar a Mónica, a Camila e o Diogo, que eles estiveram ali comigo naquela entrevista quando nós fomos ver o espaço Kidzone. Eles estão aqui comigo, portanto, muito bom dia aqui aos nossos ilustres do Kidzone. Mónica, bom Camila, dia. Diogo. Estão nervosos? Não. Nada, tranquilo. Então, foi um prazer muito grande estar com vocês lá no vosso espacinho. Foi muito fixe aquele dia daquela entrevista. Estava super calor naquele dia, estávamos quase a derreter. Verdade. Mas aqui a Dzon estava fresquinho, os miúdos estavam lá a divertir-se à grande. E para quem está a ouvir falar pela primeira vez daqui a Dzon, já tivemos aqui a Mónica connosco, por exemplo, não foi? Já. O que é aqui a Dzon, Mónica? Ora bem. A Kidzone é um espaço criado e pensado exclusivamente para as crianças se divertirem, onde possam ter a sua festa de aniversário em exclusivo, que acho que é uma questão importante, para que possam brincar em exclusivo com os seus amigos. Claro. Pronto. Foi sempre algo que prezámos muito, foi a exclusividade da festa. Temos várias diversões, como a reportagem mostrou, depois também a zona de lanche, onde também os próprios familiares podem usufruir um bocadinho também de todo o espaço e assim fazer a sua festa de aniversário, cada um bocadinho à sua maneira e privilegiando aquilo que entenderem. Exato. E em Santiria da Zoia, portanto, se você mora aqui pelos lados de Loures, Tujal, onde nós estamos, né? Alverca, Via Longa, ou por aí mais também ao redor, é bem pertinho, tem estacionamento e tudo, portanto é uma maravilha. Como é que surgiu esta ideia do Kids Art? Quando é que você fez o plim, quer fazer algo para as crianças? Ora bem, é uma ideia já um bocadinho antiga. Ela tem mais ou menos a idade dos meus filhos, okay. Que estão aqui comigo. Surgiu um bocadinho, eles, curiosamente, uma pequena curiosidade, fazem anos no mesmo dia. Não sendo gêmeos, nasceram no mesmo dia, portanto, praticamente toda a vida, eles têm 3 anos de diferença, fizemos festas em conjunto, pronto, onde convidávamos amigos de uns, amigos de outros, idades diferentes, de inverno, que também faz aqui alguma diferença. Comecei a pensar que, ok, não há grandes ofertas para este tipo de festa, portanto, sim, um espaço onde possa estar só amigos de um, amigos de outro e alguns adultos e afins. Começou a nascer aí a ideia de, quem sabe, um dia criar um espaço como eu procurava. Eles foram crescendo, a ideia foi crescendo também. Cresceram bastante até. Sim, acho que agora já... Já ultrapassaram a mãe. Exatamente. Portanto, e também não, mas não é fácil arranjar um espaço que permita fazer este tipo de evento. E surgiu um bocadinho quando nos mudámos para Santiria, o espaço físico em si surgiu e achámos, por que não? Parece que realmente aqui é o local ideal para fazer aquilo que a gente procura. Okay, e foi um bocadinho... Dentro disso que surgiu a Kidzone. E agora os seus filhotes, entretanto, já cresceram e agora estão bastante ativos lá na Kidzone. Sem dúvida. Né? Estão sempre ali a ajudar. Por exemplo, temos aqui a Camila, que também estava ali na recepção, que, por acaso, não acabámos por mostrar, mas tivemos ali um momento onde estivemos a conversar lá no espaço, que você trata das unhas das mamás enquanto elas deixam lá as crianças lá é no verdade. Espaço. Né? Portanto, é há alguma mamã que se quer embelezar, deixa o miúdo lá entretido e você é verdade, trata da unha. Foi um projeto que surgiu durante a quarentena, pronto. Tinha algum interesse em entrar um bocadinho nesse mundo e já chegou a acontecer realmente haver uma mamã ou outra que foi deixar
o menino à festa e acabou por ter até marcação comigo e combinarmos, olha, por acaso venho aqui trazer o menino à festa, portanto até calha bem e fazemos, não dá para muitas, não é? Claro. Porque demora, é uma coisa que demora o seu tempo, mas já chegou a acontecer, sim. E é muito engraçado, por acaso. Sim, tens ali o teu espacinho, então é tudo super acessível. E é um ambiente espetacular, porque crianças a brincar é um ambiente muito bom e claro, certo, está tudo claro dentro do controle, normas de segurança. Sim, claro que sim, até porque o nosso conceito, o facto de termos monitores também a olhar pelos meninos, também permite que os pais também estejam assim um bocadinho mais à vontade, mais no seu ambiente, que a festa também é para os pais, não é? Também merecem. Claro. Também estás uma ajuda lá, gostas de trabalhar com crianças? Gosto, sim senhora. E Diogo, como é que a tua mãe te meteu nesta situação, nesta alhada? Eu, no início, quando eu era mais pequenino, não tinha idade para ficar lá dentro do espaço. Eu ficava em casa, cuidar dos meus irmãos. E agora, como fui crescendo, fui ficando lá, fazer as festas. Às vezes fico lá dentro, outras vezes na recepção. E é isso, basicamente isso. Sim, porque, aliás, também não tivemos a oportunidade de passar, mas havia mais um membro da família, na verdade, que também estava lá com uma t-shirt de staff, que tinha 8 anos, certo? 8 anos que ele tem? 9 aninhos. Estava lá com uma t-shirt de staff ali a monitorizar os outros miúdos todos e tal, não sei o quê, ó, tu aí na linha. Não? Mas é engraçado, ou seja, isto é algo que toda a família está realmente envolvida. De sim, é mesmo um projeto mesmo de família. Achas que é divertido? Porque lá está, como nós falamos, às vezes as crianças querem fazer muita coisa, né? E aquele espaço tem um bocadinho de tudo. Achas que é um sítio divertido para as crianças? Sim, eu acho que é um espaço que tem várias coisas para crianças que têm gostos diferentes, ou seja, quem não gosta de jogar futebol tem ali muito outro sítio para se divertir, trampolins tipo insufláveis, piscina de bolas, playground, então é um espaço muito bom que várias crianças podem desfrutar. Maravilha, dá muita dor de cabeça às crianças, não dor de cabeça? Tranquilo. Não? Camila, os pais não dor de cabeça? Bom, entre as crianças e os pais, as dores de cabeça são mais por parte dos pais, é um facto. Os pais normalmente são mais caprichosos com as coisas. É verdade, é verdade. Para eles a verdade é que está sempre tudo bem. O que é certo é que vocês têm ali tanto a oportunidade de reservar o espaço mesmo por 4 horas, né? E os pais até levam as comidas que eles quiserem e ficam lá entretidos, não é verdade? Uhum. Ou então têm o lanche, o menu é isso, a opção menu, em que vocês preparam o menu, têm tudo preparadinho, exatamente. O pai só tem o trabalho de deixar lá a criança e estar lá, desfrutar. Exatamente. Inclusive, os pais dos meninos convidados não necessitam de ficar. Como referiu, nós temos os monitores que supervisionam as crianças, mesmo na ausência dos pais, ajudam e tratam tudo o que for necessário. No final da festa, colocamos a comida. Portanto, maravilha. O pai aí nem se preocupa. Qual é a sua motivação neste projeto? O que é que a motiva? O que é que puxa por si? O que ela se chama? Acima de tudo, o meu gosto enorme em trabalhar com crianças. Eu adoro tudo o que tem a ver com crianças, trabalhar com eles, crescer com eles, brincar, rir com eles, acima de tudo estar com eles, gosto muito mesmo. E também aproveita e também está com a família, né? Que eles voltam com todos, volta um bocadinho, sim, com todos, mas realmente trabalhar com crianças é realmente muito bom. Que tipo de festas é que já organizou por lá? Ora bem, já fizemos batizados, fazemos imensos batizados, imensas festas de batizado. Cada vez mais os pais procuram, para além de um sítio para fazer o almoço, um local onde as crianças possam brincar o resto da tarde. Relembrando também que muitas vezes o batismo é uma festa da criança. Claro. Não é? Portanto, já procuramos. Já fizemos festas de 50 anos de alguém que festejou essa data especial. Fazíamos também inúmeras festas de empresas, almoços de Natal, festas de final do ano. Temos no nosso espaço este mês de junho duas equipas de futebol de crianças que vão fazer também a sua festa convívio de final de época. Tudo aquilo que possa ser comemorado de alguma maneira e que possa dar às crianças a possibilidade de brincar naquele espaço, nós organizamos. Tentamos ouvir também quem nos procura e perceber o que é que querem e tentar adequar o nosso espaço. Sim. E vamos fazer um casamento. Vocês é non-stop, porque naquele dia, se não me engano, vocês tinham, acho que era 2 menus e um lugar de espaço, não era? Portanto, vocês estavam ali com o dia bem perdido. Camila, não chegas a um dia que tipo, ficas cansada, porque vocês começam de manhã e às vezes acabam bem à noite.
às vezes, ao final do dia não, mas ao final do fim de semana, por muito que se goste, obviamente que o cansaço é notável, não é? Não é o cansaço propriamente de fazer aquilo, mas estar sempre a ouvir o barulho, a música, pronto, ao final do fim de semana, pronto, custa ali um bocadinho, mas sempre com o maior gosto, claro. Claro. Tens ali muitas meninas e muitos meninos. Quando estás lá a monitorizar, vês que as meninas gostam mais de brincar contigo ou não? Não é assim muito? Sim, então quando percebem que há pinturas faciais. Fazem pinturas faciais. A Camila faz pinturas faciais. Ok, espetacular. Quando percebem então que há pinturas faciais, ainda mais. É giro. É uma fila que não acaba. Totalmente. Sim. E quando acaba a primeira, depois, entretanto, elas vão brincar e... Mas podes voltar a pintar os lábios, ou podes-me pôr aqui mais um brilhante, ou podes... É giro. Mas os rapazes também acabam por ter interesse noutras coisas, sim, como é óbvio, na maior parte das vezes. Mas também é muito giro. E dança? Não há dança? Porque tu estás envolvida em dança, já estiveste aqui na Coriagos uma vez a dar assim uns moves aí e tal. É verdade. Não, por acaso, não costumo fazer nada nesse âmbito lá na Kidzone, a não ser às vezes juntar-me a um TikTok ou outro que esteja a ser feito lá, que já aconteceu, mas é sempre uma atividade gira e que se pode explorar mais. Ok. Quando falamos do seu espaço, tem muita coisa por fazer e você, se não me engano, ou está a preparar ou de vez em quando tem preparado uma piscina, certo? Nós começámos... Até por altura da pandemia, tínhamos uma para uso pessoal, mas acabámos por organizar todo o espaço cá fora para poder possibilitar aos pais também a introdução desse brinquedo, chamemos-lhe assim, no verão, obviamente. Estamos, inclusive, neste momento a preparar, a melhorar o espaço, adquirimos uma nova piscina e estamos a estudar a ideia de colocar mesmo uma estrutura elevada, com a escada, para também dar alguma segurança, porque tenho realmente procura por festas com piscina. Claro. E pode fazer-se também ali. E nos dias de calor, né? Sabe sempre, sim, bem, tem o espaço para brincar, depois estou com um bocado, certo, de lobo para a piscina. Certo, e como nós também por vezes alugamos o espaço o dia todo, para certas festas, como por exemplo os tais batizados que referi, por vezes faz sentido aos pais colocar essa possibilidade. Portanto, Kidzone é um espaço que é para kids, mas podia ser para adult zone também, porque até os adultos iriam gostar. Aliás, os pais estavam ali todos entretidos. Eu tenho imensos pedidos. Quando fazem um espaço destes para nós, eu queria ir também, eu posso entrar também, sim, sem dúvida. É um bom problema. Nós tivemos uma entrevista consigo, onde, se vocês quiserem saber no YouTube, podem encontrar a antiga entrevista que nós tivemos aqui com a Mónica, quando ela esteve a falar, todo o trajeto, todo o percurso. Foi duro, mas está a valer a pena. Hoje está a ser duro, sim, porque você tem muito trabalho, não é verdade? Mas tem uma equipa fantástica. Tem aqui dois dos seus membros que, sim, mais que frequentemente lhe ajudam, não é verdade? Foram os outros dois, né? Os mais pequenininhos. Portanto, uma equipa sólida, que estão a ter muitos eventos, espetacular. Estão situados aonde? Redes sociais? Como é que podem entrar em contacto com vocês? Certo. Ora bem, estamos situados então na Portela da Azóia, mais concretamente na Avenida 11 de Março, colocando no GPS ou mesmo Kidzone, leva-vos lá certamente. Redes sociais, estamos no Facebook, Kidzone Festas Kidzone, peço desculpa, e no Instagram também. Exatamente. E atenção, vocês podem estranhar um bocado, eu estranhei, que eles não estão sempre assim tão bem vestidos. Eles estão mais com uma t-shirt, mais na desportiva, para cuidar toda aquela criançada que quer fazer isto, é quer verdade. Fazer aquilo. Ah, cuidado! Então eles têm que estar assim mais descontraídos. Em todo caso, é uma equipa 5 estrelas e são muito, muito simpáticos. Obrigada. Então, Mónica, Camila e Diogo, muito obrigado por terem vindo ao obrigada nosso programa. Obrigada pela atenção. Gostei muito de vos conhecer e conhecer o vosso espaço, o vosso trabalho. Obrigada. Obrigada. Parabéns. Obrigada. E nós... Vamos ainda continuar, ainda temos mais convidados. Daqui a um bocadinho eu vou para a cozinha. O que é que eu vou ter lá na cozinha? Quem é que vai estar connosco? Não vou dizer. Eu digo mais daqui a um bocadinho. Vamos passar o separador, gastronomia e voltamos já já. Para ver se consigo entrar aqui na minha cozinha. Posso? Olá! Sejam muito bem-vindos! Então, eu estou aqui agora com outros convidados ilustres aqui no Manhãs de TV. Temos muitos convidados fantásticos. E muita gente no Manhãs de TV diz, ah, eu gosto muito de culinária. Ah, não, eu gosto de ver muita coisa com crianças. Então eu trago-vos um projeto que junta o melhor dos dois mundos, que é a culinária serena,
que é aqui um projeto onde as crianças aprendem a cozinhar. Já desde, por exemplo, temos aqui crianças desde os 8 aninhos até aos 10. E temos aqui connosco a Áurea e a Danica, para levantar a mão. Olá, Áurea. Temos a Serena. Olá. O nome do projeto é homenagem à Serena. Depois também temos aqui connosco a Benedita. Quem é a Benedita? Ok. A Tamara, Rodrigo e a Dulce. Olá. Então, vocês estão nervosos por estar na televisão? Sim. Sim, não? Maravilha. Hoje vocês estão aqui no Manhãs da TV e eu ouvi dizer que vocês cozinham muito bem. Cozinham até melhor do que eu. Então, disseram que iam fazer aí uns pratos. O que é que vamos ter hoje aqui para apresentar no nosso programa? Bife e arroz. Vocês as duas, é? Ok. Bife e arroz. E deste lado, a equipa? Bolo de laranja, a equipa da sobremesa. Ok, certíssimo. E vocês estão, têm tudo preparado? Nervosos, não? Nervosos, sim. Ok, mas vai ser um bom desafio. Então, vocês estejam à vontade. Eu vou aqui preparar, então, como ficou combinado. Deixar aqui o forno na temperatura que vocês querem. Forno, não, isto é forno ou é fogão? É fogão. Vamos ver como eu não entendo nada disto. Pronto, aqui. Certíssimo, prontos. Podem começar então a cozinhar, que eles daqui a bocadinho vão mostrar o prato para todos vocês. Entretanto, eu fico aqui a conversar com, tanto com a Serena como a Áurea. Ok. Áurea, eu acho que posso ir aqui mais para perto de si. Vamos lá. Vem aqui, se quiser, eu também vou ter mais perto de si. Okay. Vem aqui até comigo. A Dulce. Okay. Aqui deste lado, podes. Aqui consegue estar a monitorizar as crianças, não é? Enquanto estamos aqui a conversar. Mas acho que é melhor mostrar ali mais para este trabalho lado. Aqui. Ok, é então fácil. Mais para este lado aqui. Sim. Então, Áurea, seja muito bem-vinda ao nosso programa. Obrigada. Este é um programa interessante, este projeto que você tem. Já estamos aqui a ver já muito barulho aqui na cozinha, mas faz parte. Então, é um projeto de culinária para crianças, certo? Crianças e adolescentes. Crianças e adolescentes. Certo. Até Culinária Serena é o nome, é homenagem à sua filhota. Sim, tem uma história na realidade. A Serena tinha 11 anos quando foi criado o projeto. E então, uma vez cheguei a casa e disse: ó filha, a mãe atrasou-se de trabalho e tu não fazes nada para comer. Ela olha para mim e diz-me: mas mãe, como é que eu vou cozinhar sequer se eu não sei, se nunca ensinaste, nem tens tempo para mim? Porquê que não abres uma escola para ensinar as crianças a cozinhar? E eu: uau, é verdade. Quantas mães ou pais há como eu que não têm essa disponibilidade para ensinar? E quantas crianças há como a Serena que gostariam de aprender a cozinhar? Uhum. Então, há 5 anos atrás, a caminho de 6 anos, nasceu o Projeto Culinária. E como foi a ideia dela, eu dei o nome de Projeto Culinária Serena. Ok, espetacular. Portanto, quanto tempo é que estamos a falar? 5 anos. 5 aninhos? Já vamos caminhar para os 6 anos. Que começaram a receber jovens e crianças e sim, a ensinar. Sim, mas deixe-me especificar que o Projeto Culinária Serena começou em Angola. Tá? Okay. Nós também temos o Projeto Culinária Serena em Angola. Numa outra vertente, porque o Projeto Culinária Serena em Angola é para férias. É julho e agosto, que é a época de férias. Ok, certíssimo. E então, como sempre estivemos entre os dois países, não é? Decidimos também trazer o projeto para aqui, para Portugal. E, entretanto, está aqui o Projeto Culinária Serena também. Ok, maravilha. Olha, acho que é super interessante. Estamos a ver muita confusão, muito barulho, né? É. Mas cozinha é assim mesmo. É assim. Estão como profissionais. Mas é espetacular, porque as crianças, elas são pessoas e os adolescentes que gostam de estar envolvidos, né? Certo. Gostam de ajudar os pais em casa. Por exemplo, quando era criança, eu aprendi a fazer alguns pratos que me ensinaram. Eu gostava de cozinhar para os meus pais, ajudar, por exemplo, nem que fosse a lavar os pratos. Uma coisa para estar envolvido no dia-a-dia deles, nas atividades deles. Certo. E isto é uma forma deles também estarem conectados com os pais. Não é verdade? Com certeza. Eu vou aqui, se calhar, só aumentar um bocadinho a temperatura, que senão capaz de demorar um bocadinho mais. E depois não é só conectar-te com os pais. Eu acho que é assim. É uma independência que nos dias de hoje todos nós precisamos. Eu tenho alunas que começaram com 12 anos e agora têm maior idade, estão noutras partes do mundo. E hoje dizem-me assim: professora, eu hoje faço tudo sozinha, vivo sozinha, sei cozinhar, sei fazer tudo aquilo que me apetece, desde os doces aos salgados. E assim, é um ensinamento para a vida toda, tá? Para nós transmitirmos aos filhos, aos netos. E assim, é como aprender a ler e escrever. Claro. É para sempre. Então é a mesma coisa que a culinária. Nós precisamos sempre da culinária. E convém dizer que há muitas crianças, muitos adolescentes, que depois de, vá, um ano de projeto, os pais
e as mães preferem a comida dos filhos. Oh. Pois é. Já chegou a ter esses relatos? Já, e a ter problemas das mães dizerem assim, ah, meu marido agora já não quer a minha comida, diz que a minha filha cozinha melhor que eu. Ai, problemas. Coisas de género, não é, que levamos na desportiva, mas na realidade é muito satisfatório para nós. Claro. É, ouso olhar para elas e elas veem o projeto, uau, olha, força para vocês, eu já estive aí durante 5 anos, hoje estou nos Estados Unidos, e ver o projeto, ver outras crianças, a aproveitar aquilo que elas aproveitarem é muito bom. Okay. E sem contar que, para mim, não há energia mais positiva do que a energia das crianças. Eu acho que... Sim. Não tem explicação. É o que eu não consigo explicar, só sentindo, não é? Sim. Há muita diferença entre as crianças que querem aprender e os jovens que querem aprender? Há muita diferença na mentalidade, na preparação que eles querem dar? É assim... Na apresentação dos pratos? Prontos. Não considero dificuldade. Na realidade, existem aqueles que vêm para o curso que não têm, não acreditam neles, mas depois de verem que aqui é possível eles fazerem sozinhos, eles saem daí mais confiantes e dizem, eu fiz. Mãe, deixa-me fazer, que às vezes há o bloqueio dos pais. Uhum. Nós aqui no curso deixamos eles cozinharem e nós não mexemos nada. Como vocês vão ver, que eles é que estão a fazer, nós só orientamos. Uhum. É normal ficarem nervosos e isso, mas nós orientamos e eles fazem. E no final, muitos saem com a paixão pela culinária e outros já têm a paixão e vivem um sonho. Ok. Portanto, no fundo, esta é a melhor parte. Uns descobrem a paixão e outros fazem realizar o sonho que tinham pela paixão pela culinária. Está espetacular. É um projeto muito bonito, é um projeto muito nobre, porque é ensinar as crianças a serem independentes, como você mencionou. Infelizmente, nós vemos adultos, como eu mencionei, 30 anos, que precisam da mãe para lavar a roupa, para passar uma camisa a ferro, não é verdade? Verdade. E fazer um bife e um arroz. Sim, sim. Então você está a contribuir para que as crianças, né, elas desenvolvam melhor. Exatamente. E é nestas alturas que elas aprendem melhor as coisas. Sim, a Serena faz tudo, nem preciso fazer mais nada, não é, Serena? Deixa-me falar um bocadinho com a Serena. Vou tocar aqui. Fala. Serena, vem agora para aqui. A mãe vai substituir e ficar Vamos aí monitorizar. Então, tu és a Serena aqui do grupo. Sim. És a que mantém a calma no meio da confusão da cozinha. Sim. Já sabes cozinhar, sabes fazer tudo? Já tens. 16. 16 aninhos. Sim. Se alguém te der, olha, filha, a mãe não vai conseguir chegar hoje, fazem o jantar. Já aconteceu várias vezes. Ok, maravilha. E como é que é este projeto em que tu estás a ajudar crianças e adolescentes também a aprender a cozinhar? Estás sempre a supervisionar para que corra tudo bem. Como é que tu te sentes? Eu acho que é uma boa experiência, não é? Para mim é para as crianças, que é sempre bom eles aprenderem um pouco mais. E também é bom que eles vão crescer já com aquela essência de aprender a cozinhar, ajudar os pais na cozinha e assim. Ok. Pois. E normalmente as crianças são mais assim, menos desenvergonhadas do que os adolescentes. Os adolescentes não vão fazer, cortar a cebola, ficam tímidos, fritar o ovo, ficam tímidos. As crianças sim. Não. O que é que achas mais divertido, trabalhar com crianças ou com adultos? Com crianças, sem dúvidas, porque são mais, assim, mais subvertidas, pronto, acham melhor. Neste momento, o que estamos aqui a ver é que elas vão fazer bife, estão a fazer também um arrozinho, enquanto aquele lá estão a fazer um bolo de laranja. E isto tudo vamos tentar fazer em 20 minutos. Exato. Pode ser que possa demorar um bocadinho mais. Sim. Mas em princípio 20 minutos, achas que dá para fazer tudo isto? Eu acho que sim, espero que sim. Ok, e já alguma vez provaste comida dos teus alunos? Já, tá. É boa? É muito boa, muito boa. Quanto tempo é que estes jovens estão aqui no projeto? Já quanto tempo é que eles estão acho com vocês? Acho que Um mês. Tem um mês só? Sim. Deixa-me cá ver que eu acho que estão a precisar de ajuda. O que é que precisa? Diga-me. É para aumentar um bocadinho aqui a temperatura. Ah, é? Desse? Sim. É que esta placa é complicada. E deste aqui? Acho que este 4 está ótimo. 4 também? Então vamos lá, todos aos 4. Pronto, já está. Certíssimo. É que esta placa aqui é um bocado complicada, já tenho que admitir. Então o chefe Júlio, que já esteve aqui no programa, tive que sair eu aqui a ajudar, porque esta placa é esquisita. É mesmo uma placa esquisita. Então, um mesinho, espetacular. Portanto, muito pouco tempo que eles estão com vocês e já estão aqui na televisão a fazer uma receita. E como é que te sentes em poder também estar na televisão? Você gosta de estar cá com a gente? Gosto. Estamos a te ajudar bem? Sim. Muito bem. Então vou pedir à Aura novamente para vir aqui, por favor. Deixa a sua filhota aqui, prontos, no comando. Okay. Neste momento, pronto, tivemos aqui um contratempo por causa da placa, mas tirando isso, já estamos a ver que já
O arroz já está na água, não é? Sim, o bife, já uma parte já está bem temperada. Vamos ser devagar, Rodrigo. Dele o devagarinho, bolo, suave. Não me disse que eles estavam há um mês com vocês. Sim, eles só estão há um mês e neste um mês eles já têm 5 opções para levar para casa. Já aprenderam a fazer massa bolonhesa, já aprenderam a fazer mini hambúrgueres, chocolates. Quem mais, meninos? O que é que aprenderam mais? Já disse. Porque tu não foste, filha. Bolo, mais. A Dulce não faltou nenhuma aula. Os bifes. Exatamente. Então, são 5 aulas. Quer dizer que em um ano nós estamos a falar de não sei quantas, claro, receitas. E então, é muito positivo. Só que há aquela parte, não é, que... Pronto, eu como sou uma pessoa muito sensível, gosto muito de crianças, também estamos a pensar em utilizar a nossa página, que é o meio de momento que nós temos, não é? A nossa página do Instagram, que é para dar algumas aulas, fazer uns vídeos e dar algumas aulas grátis. Há crianças que gostam de projeto, que gostariam de participar, mas assim, os pais não têm possibilidades de pagar o curso. Uhum. E então eu acho que nós fazendo isso, as crianças que têm essa paixão e que não podem fazer, conseguem pelo menos assistir às aulas e já chegaram assim e disseram: ah, porque é que não põe esse projeto, por exemplo, vai a uma televisão e o país todo pode ter acesso. As coisas não são muitas vezes como as pessoas pensam, não é? As crianças são crianças. Olha, se tu fosses ali, como hoje estamos aqui na televisão, por exemplo, vão dizer: olha, faz isso mais vezes, e nós aprendemos. Mas não é assim, nem todos os dias nós estamos na televisão, mas faremos aquilo que pudermos, claro, não é, para ajudar as outras crianças, porque eu acho que, pronto, as possibilidades são diferentes, mas nós queremos que chegue a possibilidade de aprender a cada um da sua maneira, do seu jeito, mas que de uma forma ou de outra possamos contribuir para quem pode e para quem não pode também. Sim, claro. Não é? Então este... e eles serem desenrascados é um bom... coisa boa, não é verdade? Sim. Tanto é que a Serena, ela, 16 anos, ela já prepara a comida, faz tudo na sua casa. Portanto, isso é uma coisa boa, é um bom hábito. É estar a capacitar os filhos para poderem ser mais autónomos. Isso Exatamente. É 100% bom. Porque só para ter noção, o projeto Culinária Serena, nós trabalhamos com vários ramos de hotelaria. O grupo chama-se Grupo Hipnose, na realidade. Então, o projeto culinário é um projeto do Grupo Hipnose. Uhum. O Hipnose trabalha com pastelaria, trabalha com decoração, trabalha com serviços de buffet. E dentro do Grupo Hipnose está também o projeto Culinária Serena. Sempre foi assim. E, entretanto, hoje eu tenho uma encomenda de um buffet, de alguma coisa. A Serena, como filha, chega ao pé de mim e diz: o que é que queres que eu faça? Faço o bacalhau com natas eus? Sim, ela faz a cuba de bacalhau, faz o arroz de pato, faz o bacalhau lagareiro. Então já é uma ajuda para mim como mãe, que vejo que tem um buffet para servir, e ter uma filha que me dá a ajuda, o apoio, que é espetacular. E então isso é fruto de eu ter acreditado nela, claro, não é? De eu ter ouvido a ideia do projeto, que dos vários que já criei, dos vários que tenho dentro do grupo, este é um dos que eu mais gosto, realmente. Pelo valor, pela possibilidade das crianças, por ver o sorriso dela, por ver que ela cresceu e hoje ela ensina também. Então não há nada mais prazeroso que isso. Sim. É. Para alguém que esteja assim interessado em querer que os seus filhotes venham ter com vocês, como é que funciona normalmente? Levam-os até o vosso espaço, onde vocês educam com as crianças? E como é que é o Sim. primeiro dia, a primeira aula? Como é que tudo começa para a criança? Bom, por exemplo, nós temos o nosso espaço, é na Margem Sul. Nós temos o nosso espaço e eles são todos alunos do curso. As nossas aulas são dadas aos sábados só, uhum, por causa das aulas durante a semana que eles têm na escola. Claro. Portanto, como objetivo é fazer o contacto com a culinária de forma contínua, então é só aos sábados. Todos os sábados são lá os meus alunos. Eu não podia trazer todos. Já agora um beijinho para eles, não é? Eles ficaram assim meio tristes, mas eu tive que escolher, não a é fácil. A cozinha é pequenininha, está bem, não levem a mal. Quantos alunos é que estamos a falar no total? 22. 22 alunos? Sim, 22. 22 já na aula, depois tem alguns que começam conforme ou eles vão saindo ou terminam a disponibilidade, por exemplo, que os pais têm, e vêm outros, mas nesse momento são 22 alunos e eu não podia trazer 22 alunos, claro, para aqui. Eles fazem muita confusão na cozinha, guerra de comida, nada disso? Não, são consegue, muito bem comportados. Consegue controlá-los? São muito bem comportados, só são guosos, não mas é? Isso, mas... É mentira?
quando são... acabam de cozinhar é logo, podemos comer. Todos. Tem que ser, tem que provar, não é verdade? É verdade. O bife, pronto, aqui o contratempo da placa, entretanto o arroz e o bife está a fazer. Uhum. O bolo, já fizeram a preparação toda, que eles já pode viram. Ir para o forno, e já. Tem a forma, não é? Vai para o forno. Sim. Ah, olha, está a ver, já lembraram que você... Despeja o fruto. Podes untar ali. Tem que untar a forma. Eles põem. Leva para ali, para a Serena pôr na forma. Uhum. Deu a dica. Tem que dar, às vezes eles são distraídos, ainda mais aqui, eles devem estar um bocadinho assim, nervosos, o que é normal, não é? Mas não. Tudo certinho. E bife acebolado, quer dizer, espetacular, não é só um bife... não é só um bife simples, tem cebolinha, está ali todo bem. Exato. Temperadinho. Maravilha. Daqui a bocadinho ainda vamos conseguir talvez ver o produto final, tanto do arroz como do bife. Mas você já tem o bolo feito por eles, já. Exatamente. O produto final. Podemos já, vê-lo sim. Também? Sim, sim. Claro. Ok, certíssimo. Anda cá, Rodrigo. E então, porque agora, como vocês sabem, que vamos temos lá. Ainda mais Parar uma convidada. Aí, enfeitar. Doce. Aqui está o bolo. Aqui, vá lá. Caramba. Bem feito. Sou seu. Ah, vai lá. Só se eu sair uma mousse meio esquisita. Laranja, tá? O sumo de laranja. Ok, espetacular. Portanto, vocês já tinham feito este bolo antes de vir para o programa, foi isso? Vocês também ajudaram, foi? Não, elas não fizeram o bolinho. Quem fez o bolinho foram eles. Ok, certíssimo. Bora. Agora espremer ali o sumo de laranja por cima. Laranja. Epá, espetacular. É bom, porque assim eles gostam disto. Okay. Isto é realmente essencial. Sei que os pais, as mães têm um medo. Ai, vai-se queimar. Mãe, até nós queimamos-nos quando vamos para a cozinha. Qualquer pessoa que cozinha queima-se agora. É necessário confiar e estar ao pé deles. É necessário eles terem noção das medidas de segurança, o que podem e o que não podem fazer. Como, por exemplo, não é, Benedita, abrir o forno para pôr o bolo? Pode. Tem que chamar um adulto, não é? E quando estás a cozinhar sozinha, também precisamos da mãe ou o pai na cozinha, não é, Tamara? Então, é elas só isso que eles precisam. Estão focadas. Você quer conversar, mas elas não, não querem conversa consigo. Não, mas é isso. A resposta que eu preciso tenta é só esta. Para aqui, querida. Tenta pôr só isto assim. Para quê? Isso. Para dizer que é possível, que eles conseguem, sim. Sim, espetacular. Ou seja, acho que é um projeto... É um projeto muito, muito fofinho. Obrigada. Muito bonito e, claro, está a capacitar os jovens para eles conseguirem apanhar já estes bons hábitos desde pequeno. Eu conheço dois amigos meus que, desde criança, eles entraram numa escola online, que era de outro país, onde eles tinham aulas de culinária. Assim, e hoje eles cozinham... Super bem. Super bem, coisas fantásticas. Exatamente. Portanto, é de pequeninos que temos que começar a ensinar estes hábitos. Certeza, então, certeza. Vocês estão na margem sul, certo? Certo. Pode-nos indicar a rua e as redes sociais? Ok. O nosso Instagram é o projeto culinária _serena. É para ali, pronto. O nosso Instagram é o projeto culinária _serena. Estamos localizados na margem sul, propriamente no Barreiro, na Avenida do Bocage, dentro do Shopping Via Europa, loja número 34 ou 33. As duas vai dar para nós. Sim. Se quiserem, número de telefone também, 936, deixa lá ver, 296-521, está certo. É esse o número, Serena, está certo? Ok, maravilha. Portanto, ficam aqui com este projeto Culinária Serena, um projeto muito fofinho, espetacular. Vocês gostariam de provar o bife e o arroz? Não vão poder provar, vou ter que provar eu no final. Temos pena, só quem está no estúdio é que tem estes benefícios. Em todo caso, já sabem que esta entrevista vai estar disponível para você rever e partilhar, ok? E não se esqueçam de os seguir nas redes sociais. Este projeto é muito, muito fofinho. Aura, muito obrigado por Obrigada ter estado connosco. Obrigada a nós. Obrigado também à Serena. Obrigado a todos vocês por estarem aqui connosco, está bem? Vocês ainda estão aí a tratar do bife do arroz, as Masterchefs. Muito bem. O bolo também já está pronto para comer. Maravilha. Então, vamos agora dar assim um adeus lá para a câmara. Até já. Bora, meninos, até vamos já. Ter mais um convidado. Até já. Até já. Estamos aqui então de volta no nosso programa e já estamos do outro lado do nosso estúdio, onde nós temos aqui um espacinho para fazer outro tipo de atividades. Atividades porque, então, você já percebeu que hoje é o dia da criança, não é? Tivemos ali um espacinho para as crianças se divertirem, tivemos o na cozinha, onde vimos crianças com projetos também super fixe, que é culinária, serena. Como?
com jovens a cozinhar e agora estou aqui num outro espaço com uma amiga minha, Isabel Andrade. Olá, olá, Isabel. E com os jovens aqui que estiveram connosco, vão participar na atividade do Jumping Clay. Yeah. Espetáculo. Yeah. É portanto, melhor. Quem não viu a primeira entrevista que eu tive com a Isabel, depois pode rever no YouTube, ok. Tivemos a falar sobre Jumping Clay, tentei fazer uma coisinha destas, mas não me correu tão bem. Pronto, ainda tenho preciso de mais umas aulinhas. Então, e temos aqui os nossos voluntários que hoje é a primeira vez que vocês vão mexer no Jumping Clay, sim, não é? Uhul. Ok, então, Isabel, então vocês vão adorar. Então o que é que vamos fazer hoje? Vamos fazer saltitona. Vamos fazer uma bola saltitona com estas cores: verde, amarelo, branco, preto, roxo e o neon laranja. Cada um escolhe uma cor, então. Ai, roxo. Eu diria fazermos todos da mesma cor, que é para não haver brigas. Ah, é? Então, às vezes, vamos fazer todos da mesma cor. Vamos fazer a base verde, está bem? Vamos esse lá. Esse verde até que é bonito. Então não é? É maravilhoso. Alguém é do Sporting? Eu! Pronto, eu. Certíssimo, vais gostar. Por acaso então, eu não tenho clube. Começamos assim, vá, vamos com atenção. Vamos com atenção. Cheira, começamos não sou assim. Olhem para mim, olhem para mim. Para massajar. Cheirem. Cheira a jasmim. Cheira, olha, então cheira assim. Mais álcool, gel. Olha, então agora fazemos assim, estica, encolhe. Vá, um, dois, três. Estica, encolhe, estica, encolhe. Jumping clay, jumping clay, jumping, jumping, jumping clay. Estica, encolhe. Estica, encolhe. Jumping clay. Agora são vocês. A um, dois, três. Jumping clay. Estica, encolhe. Muito bem, agora vamos fazer uma bola. Bola assim na mão, ou se quiserem podem usar a mesa também. Vamos afastar assim, isto aqui. Assim está melhor. Ou a mesa. Preparem-se quando verem a aqui. Mão, fazer uma bola bem feitinha. Vamos às mãos. Está bem? Vamos à mesa. Sem rugas. Vamos às mãos. Eu tenho que pôr os óculos. A velhice já não perdoa. Mas fica gira, não fica? Fica muito bem. Obrigada. Então, isto é, para quem não sabe, o Jumping Clay, o que é? É algo espetacular para crianças e hoje é o dia da criança. Isto é algo exatamente. Que as crianças podem se divertir à grande. Jumping Clay é uma massa de modelar que lhe dá o nome de plasticina, que seca ao ar, tem várias características fabulosas, entre elas as cores não mudam, não alteram o tamanho. É... Limpa as mãos. Limpa... Antibacteriana, entre outras coisas. Vão ao site da Jumping Clay, que vocês vão conhecer todas as características. Se comer, tem algum problema? Faz um cocó verde. Pronto, ok, certíssimo. Ninguém faz quer um isso. Faz um cocó verde. Se quiser fazer um arco-íris, um bocadinho de cada cor. E resolve o problema, está bem? Já temos uma bola bem feita? Sim. Mais então, ou agora menos. Vamos isto abrir... está bem feito. Está bem feitinha. Também... É a primeira vez. Vou-vos dar agora um bocadinho de branco, está bem? Certíssimo. Vou-vos dar um bocadinho de branco, assim, pequenino. Ouçam. Vocês vão partir ao meio e fazer duas bolinhas, porque vamos fazer os olhos. Ok. Está bem? Uma para ti, outra para ti. Desse bocadinho partimos ao meio. Exatamente. Certíssimo. Estamos aqui também a trabalhar um bocadinho a matemática. Claro. Não é? Vamos lá. Para quem não é bom, isto é uma boa. Partir ao meio, vamos fazer dois olhinhos. Eu estiquei, eu não parti, ok, certíssimo. Está bem? Mas também, não se esqueçam que temos de fazer assim, estica, encolhe. Em todas elas, sempre que me chamo nisto, é para ativar, e para podermos trabalhar. Duas bolinhas, já estão a ver aqui duas bolinhas na minha mão? Ok, sim. Agora? Ai, espera. Então. Espera. Duas bolinhas. E vamos espremer as bolinhas para fazer assim duas bolachinhas. Ok. Está bem? Certíssimo. Creme de azoral. Vamos lá. E vamos colocar uma bolinha de um lado, outra bolinha do outro, para criar assim uns olhinhos. Fazer os olhos. É? Certo? Certíssimo. Não vai nada. Exatamente. Agora carreguem assim um bocadinho para baixo, que é para fixar. Como veem, esta Jumping Clay, não precisamos de cola. Para unir as peças, está bem? Ela cola-se entre si. Para quem não sabe, você está no projeto Ai Que Giro, onde você vai às escolas ou a festas, ou quem quiser contratar, festas de empresa, para ensinar os miúdos e os graúdos a fazer obras de arte com o Jumping Clay. E se vocês forem às redes sociais do Ai Que Giro, vocês têm todos os produtos e brinquedos, e não só o que você já fez, e tem muita qualidade. Como vocês podem ver aqui.
Isto é apenas algumas das coisinhas que ela consegue fazer, bem elaboradas. Muito bem. E quem quiser ser assim uma instrutora, professora gira como eu, pode fazer o curso de Jumping Clay, é entrar em contacto com a empresa Jumping Clay, que existe a página online, e podem ser assim giras como eu, fazer a minha está pior. Trabalhos engraçados. Pois. Ok, está top. E ensinar. Muito bem, agora vou dar uma bolinha mais pequenina ainda de preto, que vamos partir ao meio para fazer a menina do olho. Está bem? Ah, ok, ok. Partirem para dois. Então. Dividir em dois. Esticem, tu gostas muito de fazer estas coisas? Também temos que esticar. Estica e encolhe também? Já está, pronto. Agora partimos ao meio, fazemos duas bolinhas, espalmamos um bocadinho e pomos no nosso, no, por cima do branquinho. E ficamos assim com os olhinhos, olha, vejam. Não. Vão ver os olhinhos? Eu pus no meio. Vão os olhinhos? Podes fazer. Não faz mal, não te preocupes. Põe lá. Pus no meio. Pode ser no meio, pode ser como quiserem. O meu vai ser tipo olho de gato. Estou com olho de gato. O meu vai ser olho estragado. WhatsApp. Muito bem. Agora podemos fazer... Acho que a primeira obra de arte bem feita que estou a fazer, é consigo. Está bem. Então tenho que vir fazer mais coisas comigo. Muito bem, não faz mal que vamos pôr umas bolinhas ali por cima. Muito bem. Agora vamos decorar a nossa bolinha. Como veem, estas aqui estão com várias cores, não é? Okay. Vamos decorar a nossa bolinha. Vou-vos dar um pedacinho de amarelo e vocês vão, por exemplo, fazer bolinhas e espalhar pela vossa bola para lhe dar uma cor para ela ficar mais atrativa. Vários pedacinhos, então, não é? Sim, sim. Estica. Lá, aqui o... Cheira muito bem. Olha, para quem não sabe, o Jumping Clay tem cheira um cheiro a jasmim. Era uma terapia que ajuda a acalmar. Não, quando tiveres muito elétrico, a mãe abre o pacote e tu cheiras, está bem? Que é para ficares calminho e sereno. É para fazer o quê mesmo? É para fazer bolinhas. Espalhar bolinhas para decorar a tua bola. Para tipo assim de corações, estás a ver? Está bom? Isto acaba por ser algo super giro de se fazer. Giro, relaxante. Reparem que uma pessoa perceber que é capaz de fazer uma obra de arte, o ego, isto faz muito bem ao ego. Uhum. Faz muito bem à nossa capacidade de saber, ser, estar. E estas atividades de Jumping Clay proporcionam tudo isso e muito mais. Um dia eu já tive isso no país onde eu morava. Muito bem. Olha, estão a ver, eu pus aqui umas bolinhas amarelas a decorar a minha bola. E agora vou pôr aqui parece o neon. Está com varicela amarela. O neon laranja, que são as cores novas, fabulosas, que a Jumping Clay criou. Para quem não sabe, lá em casa, Jumping Clay, quando consegue fazer uma bolinha, ela salta bem. Ela salta bem, por isso é que é Jumping Clay. Jumping e Clay. Não só, bem e bom. Não só, fabricada em Portugal. 100%. Fabricada em Portugal. Ora bem, bolinhas de cor laranja, para tu continuares a decorar. Oi, desculpa. Mais bolinhas de cor laranja, mais bolinhas de cor laranja. Estica, encolhe, estica, encolhe. Estica, encolhe, estica, encolhe. Toma tudo. Essa é muito. Então agora vamos continuar a decorar a nossa bolinha, está bem, com bolinhas de cor laranja, para ficar assim muito engraçado. Vamos lá, temos que ser rápidos. 6 minutos, acha que conseguimos terminar? Sim, porque senão põe-nos na rua. Com bolinhas por fazer. Fazemos na rua com os animais. Ai, depois fazemos lá fora, nós sozinhos, sem eles. Boa. Portanto, isto está a ser um dia da criança interessante. Já viu? Sim, belo dia da criança. Fizemos bifes e arroz e labou laranja. Eu é que lhes ensinei tudo o que eles sabem. Não ensinaste nada. Sim. Não posso mentir. Tu ensinaste. Já toda a entre gente pôs as bolinhas de coroa, porque não. Agora tem uma técnica que eu tenho que vos ensinar. Okay. Já está, vamos aguardar então pelos amigos, está bem? Eu já estou quase, já. Vamos já aguardar. Eu já estou... Parece que está com uma variação muito esquisita. Totalmente esquisita. Mas pronto. Eu já não preciso. Tá? Já não precisas, não faz mal. Então vá, vamos lá, temos 5 minutos. Sim. Tá. Falta a última técnica. Qual é? Porque já viram esta bolinha? Esta bolinha está toda assim redondinha e a nossa tem muitos altinhos por causa das bolas. O que vamos fazer é rodar e carregar, que é para fixar todas assim as cores. Mas assim não vai sair? Não. Vai fixar. Pode estragar. Que é para tornar uma bolinha lisa, para ela saltar direito. Espero que não estrague nada. Não estraga nada. Mas temos que fazer alguma pressão, está bem?
alguma pressão. E cá está. Assim. Que engraçado. Já viu? Parece que pertence a e que não foi acrescentado. Sim. Certo? Sem muito bem, sim senhor. Oh mãe, temos artista. Nossa, além de bifes, sabes fazer isso a mãe está ali atrás. Temos artista, é para continuar. Muito bem, sim senhora. Faz mais um bocadinho, só um bocadinho mais pressão. Que tal, Dulce, está a correr bem? Um bocadinho mais pressão. Boa, boa. Mostra, deixa ver. Uau, deixa a Isabel ver. Uau, fantástico. Muito bem. E depois não fica com aqueles altinhos quando está para rebolar. Exatamente, elas sabem. Temos aqui futuro. Temos aqui futuro. Muito bem, olha a tua bola. Estão a gostar de brincar com o Jumping Clay? Gostaram? Sim. Sim. Mostra a tua. Força, tens de fazer com força. Vá, aperta, aperta, aperta. Que giro. Isso. Que giro. Pronto, e tem aqui uma bola saltitona, porque olha, salta, vejam. Vai ver se... O que eu fui dizer? Aqui, Rodrigo. A tua fugiu? Toma, o que eu fui dizer? O que eu fui dizer? Muito bem. Então, daqui a um bocado, antes de vocês irem embora, eu tenho ali um saquinho com umas amostras, com um cartãozinho, para de vocês, depois, se os pais autorizarem, vocês poderem adquirir e brincar. Mostrem os vossos bonecos lá para casa. Vamos lá mostrar os olhinhos, olhem. Estão a ver? Aqui está. Uau! Está bem feio, mas não que interessa. Bom. O que é que vocês acharam desta experiência? Foi fixe? Foi muito fixe. Foi muito fixe. E quem é a melhor professora de jumping clay do mundo? Obrigado, ensino. Muito bem, foi um prazer. Daqui a um bocadinho nós vamos saltar mais um bocadinho com as bolas. Sim. Agora, antes disso, eu quero, porque nós estamos quase a chegar ao final do nosso programa. Exatamente. Hoje é um dia muito especial, é o dia das crianças, não é? E isto é algo que é português, é algo que as crianças podem se divertir à brava, é seguro. À brava. Portanto, eu quero que você deixe um convite e saber nas redes sociais como encontrarem e como contactarem. Muito bem, podem adquirir Jumping Clay através do site da Jumping Clay. Podem também encontrar nos supermercados já kits prontos com passo a passo para poderem fazer em casa. Dura. Tem várias ideias também para fazer na minha página do Like Giro, tanto no Facebook como no Instagram. Eu acho que isso pode... E procurem-me, telefonem-me, vamos fazer coisas giras, pá. Estamos aqui é para alegrar a vida e colorir a vida. É mesmo espetacular. Eles acabam por fazer... Isto foi só uma pequena experiência, porque não tínhamos assim muito tempo, mas acabou por ser muito giro. E tem aqui mais, como vocês podem elaborar. Podem fazer montes de coisinhas. E, claro, é uma forma de você entreter as suas crianças. Há muitas mães que querem comprar plasticina, só que às vezes o filho tem reação alérgica, não é tão seguro, tem... Pronto, muita coisa que não é tão adequada, isto está para todas as idades. Exatamente. E é para se divertirem à brava. Portanto, a primeira parte do nosso programa para celebrar este dia da criança, tivemos com o Kids Zone, onde vocês tiveram a oportunidade de ver ali um espaço espetacular para as crianças se divertirem e os graúdos também, verdade seja dita. Depois tivemos aqui com o projeto da culinária, é Culinária Serena? Como é que é o nome? Projeto Culinária Serena, onde estes meninos aqui, que estão há um mês nessa escola, tiveram a fazer bife com arroz e também um bolo de laranja. Que vamos provar a seguir. E muitas vamos seguir. E muitas coisas que eles sabem mais, só que não têm tempo para mostrar, mas viu-se que eles sabem o que fazem. E depois estivemos aqui então com a nossa amiga Isabel Andrade, que nos esteve a falar aqui do Jumping Clay. Muito obrigado por ter vindo. Obrigado, Isabel. Eu, foi um prazer. Obrigado por vocês também terem vindo, foi muito fixe ter-vos cá. De nada. Eu acho que vocês passam um pessoal espetacular para participarem em cenas. Qualquer dia, se tiverem assim mais coisas para os miúdos, eu ainda vos chamo, está bem? Sim. Certíssimo. Fazemos outras coisas. Tem que convencer aos vossos pais para vos trazerem cá. Então, nós vamos terminar aqui o nosso programa. Já sabe que nós estamos consigo todos os dias, de segunda à sexta-feira, aqui na Curiacos TV, para trazer o melhor da tradição e cultura portuguesa e projetos e temas super interessantes que você vai conhecer aqui. Temos o Facebook, temos o Instagram, convidamos você a nos seguir, deixamos todas as informações relacionadas com o programa lá. Também pode vir ao nosso programa falando pelo e-mail, contacto telefónico, Facebook. Então, dessas formas, você consegue estar connosco e trazer o seu projeto. Será uma alegria poder estar aqui consigo. E não há limites do que é a nível de saúde, solidariedade social, crianças, culinária, música. Nós abordamos de tudo. E também, já sabe que esta entrevista vai estar disponível no YouTube, como eu já falei já há pouco. De resto, nós nos vamos despedir por aqui. Eu e os meus amigos, nós vamos nos divertir ainda um bocadinho aqui com o Jumping Clay. Esperamos por vocês no próximo programa. Quem é que será o próximo convidado? Pode ser que seja você, ok? Vocês de novo?
se portarem bem, ainda vos convido novamente. Nós portamos sempre. Então, olha, para terminar, vamos ir assim lá para casa. Tchau, tchau. Tchau. Até à próxima. Feliz dia da criança.